Saudações bolinhos, começando mais um vídeo aqui no Kyojin Onigiri Hoje para o episódio 173, lote triplo aqui no estoque do Capitão Nigiri Que começa com um pacotinho de Black Clover do 1 ao 5 O volume 1 tá um pouco mais amarelado, todos eles no saquinho do Capitão Nigiri. Partimos para um pacote também do 1 ao 5, dessa vez Beasters O volume 1 tá bem mais amarelado por fora, deixa eu ver, por dentro. Tá invadindo um pouco. O volume 2 também tá sem lacre, porém ele tá na cor original do papel. Volumes 3, 4 e 5 estão lacrados. Em seguida, Bakuman volume 3 avulso, bem mais amarelado, principalmente por cima. Acho que por dentro não tá tanto, porque aqui por fora não tá amarelado. Tá, tá no saquinho do Capitão Nigiri, Partimos para Zumangadaio volume 2, Avulso. Coleção completa tem 4 volumes. Em seguida pacote do 1 um até um o 9. E o volume 11 de Assassination Classroom. Tá com os marcadores aqui. Marcador e adesivo aqui dentro. Fechou? Então volume 11 é Avulso. All no Flag, volume 3, Lacrado. All You Need Is Skill, volume 2, volumes 1 um e 2, completo. Edição antiga. Pacote com os dois primeiros volumes de Air Gear, mais amarelados. E um volume aqui avulso, ó. Tá invadindo, tá com a borda amarelada. Esse aqui é o volume 19, avulso. Em seguida, temos, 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 temos. Pacote com os dois primeiros volumes de Ajin no saquinho, muito bem conservados. A Cidade da Luz, volume único, de Sano, meu favorito. Vamos agora para The Lost Canvas Gaiden, volume 7, lacrado. Mas mesmo assim tá amarelado, inclusive o lacre, acho que eu vou tirar do lacre, porque ele tá começando a ressecar, e quando resseca ele começa a dar aquela torcida. No mangazito, fechou. Volume 7 avulso. Deixa eu ver se tem... tem algumas marcas aqui. Tá vendo? Aqui na capa. Vamos lá. Vamos lá. Em seguida, vamos de Claymore Volume 1. Também tá com as bordas amareladas. Ele tá bem laranjinha por cima. Temos aqui um pacote com os três primeiros volumes de Chrono Crusade. Volumes 2 e 3 estão lacrados volume 1 tá sem lá, que tem algum papel aqui no meio. O que, que é isso aqui? Uma anotação? Ah, é uma anotação não é minha, é do antigo colecionador. Ele tá bem mais amarelado. Fechou? O que mais? Temos aqui CDZ Episódio G, volumes 8 e 14. E aí, galera, o que, que vocês acharam do CDZG da New Pop? Deixa aí nos comentários. Ele tá com as bordas mais amareladas. Fechou? Partimos agora para Sakura Card Captors Clear Card, volume 2, lacrado. CDZ Kanzenban, volume 20, avulso. Pelo que eu tô vendo aqui, nenhuma marca. Ó, tem uma marca aqui de caneta. Ponta de caneta, isso aqui. E novamente CDZ Kanzenban, só que os volumes 1 e 2 no pacotinho aí, para começar a coleção de alguém. Fechou. O que mais? Temos aqui, do 1 até o 10, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 1 ao 5 de Bungo Stray Dogs, volume 1 sem lacre, restante tá lacrado. E depois avulsos, os volumes 8, 9, 10, 12 e 14 também, todos lacrados, porém, esses aqui avulsos, esse aqui pacote... Do 1 ao 5. Seguimos para Blue Exorcist, volumes 1 e 2. Novinhos em folha. Dois volumes avulso de bleach. Temos os volumes 1 e 55 mais amarelados. Fechou? E aqui também temos o volume 1 de Blame. Coleção completa tem 10 volumes. Essa coleção vale muito a pena. Gosto demais dela. Fechou, vamos lá. O que mais? Vamos aqui para letra D. O que, que tem de letra D aqui? Temos Doctor Stone, volume 1, avulso. Novamente Doctor Stone, dessa vez um pacotão do 1 até o 18 Olha só coisa bonita. Todos eles no saquinho do Capitão Negri Deixa eu ver aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, do até o 18 os primeiros volumes estão um pouco mais amarelados. Nossa, todos eles aqui. No saquinho. O que mais? Dragon Ball edição Panini no papel jornal. Temos aqui os volumes 1 e 37. O volume 1, inclusive, tem esse marca-página aqui do Dragon Ball. Vale lembrar que esse marcador de Dragon Ball ele não vai mais ser impresso, tá, minha gente? Mais pra frente já devo ter publicado nos stories um comunicado. Esse vídeo sai em dezembro, estamos gravando agora em novembro. Mas esse marcador ele vai sair de linha, tá? Depois eu explico por quê. Que mais? Temos aqui o pacote com oito volumes de Dora Redouro. Esse, opa, Esse aqui eu tô adorando, gente. Vale muito a pena, super divertido. Tem uma estética muito, mas muito original. Pacotão maravilhoso. Partimos agora para um pacote com os três primeiros volumes de Hi Q, novinhos em folha. Nada nas lombadas. Deixa eu ver. A lombada do volume 1 tem uma batida aqui embaixo. Tá? Em seguida, vamos com o primeiro volume de Goblin Slayer. Tá com um o marcador aqui dentro. Vou até colocar mais por meio que fica mais fácil de manter ele seguro. Também temos o volume 1 de Gangsta. Esse aqui está lacrado. Gen Pés Descalços, volume 3, da editora Conrad. Em seguida, Full Metal Alchemist, volume 1. Volume 1 aqui, tá no saquinho. Em seguida, temos volumes avulsos de Food Wars, volumes 14, 15 e 16. Esse 16 aqui eu sei que tá esgotado, tanto que eu tava procurando ele para completar um pacote uma época aí tava bem difícil, tanto que eu até vendia avulso, inclusive, eu acho. Full Metal Panic Sigma volumes 1 e 2. Eles estão bem mais amarelados, mas o amarelado tá uniforme, não tá só aquela borda. Temos também Fruits Basket Volume 5 da edição antiga, tá bem amarelado, bem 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 amarelado, tem manchas de oxidação. Tem um adesivo colado na na primeira página, é bom colocar isso na descrição depois. Coloco até o papelzinho aqui para lembrar. O que mais? Os dois primeiros volumes de Freezing. mais amarelados por fora, tá? Com aquela borda. Ah, tem esses Dragon Ball aqui da Concord, eu vou deixar separado pra gente fazer bookcase e mangazeiro. Inclusive, quem quiser aproveitar, temos alguns ainda em estoque. Pra quem não sabe do que eu tô falando, esse aqui é um mangazeiro. A gente usa papel offset para reaproveitar. E aí, nós colocamos. É um tipo um suporte para você colocar seus mangazinhos numa mesa. Cabem até seis, se forem fininhos assim, cabe até um sete. Aí, ele é feito em madeira MDF e forrado com folha de mangá offset. E também utilizamos esse mesmo papel para fazer o nosso bookcase nossa pastinha aí para carregar mangás na bolsa em segurança. Fechou? Vamos lá. a ah, o Fruits Basket 2. Nossa, tá muito detonado isso aqui. Acho que não vai, não vai nem dar pra vender desse jeito. Tá até um escrito de caneta aí. O que mais? Temos Death Note, as novels. Quem diria, hein? O parzinho de novels de Death Note e é da edição antiga, que tem esse papel vegetal. Vejam só. A reimpressão, se eu não me engano, não teve. Esse papel, eles só estão um pouco empoeirados, tá? Alguém segurou aqui com a mão suja e acabou empoeirando. Ah, não, isso aqui é um pacote, né? É, gente, lembrei, muito. lembrei, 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 lembrei. É um pacote, minha gente. Death Note, edição antiga completo, com as novels. E aqui tem o 13 terceiro volume. O volume 12, pelo que eu tô vendo, é um... tá mais detonado. A lombada dele tá bem ferrada. É, o volume inteiro tá bem ferrado. A capa tá ferradíssima, sério, sério. Ó, tem marca de orelha. O volume 12 tá triste, tá triste. Deixa eu ver se o 13 tem o card, que esse é muito importante. Tá aqui dentro, pelo que eu tô sentindo. Ó, tá aqui dentro. Tá. Tadã. Tá aqui dentro. Não. É o nome verdadeiro do L. Mas, infelizmente, o volume 12 tá zoado e a gente tá fazendo um pacote, então. Novels e a coleção completa da edição antiga, tá? Volume 4, pelo que eu tô vendo aqui, eu vou ter que passar uma colinha. Ou já colaram, acabou ficando torto. É, isso mesmo. Essa edição antiga tem uma encadernação meio zoada, gente. Felizmente. Tem que colocar todos esses detalhes aqui. O tá? que mais? Vamos de Demon Slayer. Temos aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pacote do 1 ao 10. E do 5 e diante tá lacrado. Ok. Ok. E o volume 2 avulso também lacrado. Acabou mais um bloco aqui, vamos para o próximo. Opa, uma coleção completíssima de Ferteon. Vejo um só. Aqui tá do 37 ao 47. Aqui tá do 1 até o 36. Isso mesmo. Todos eles estão no saquinho, mais amarelados. Mas tá todo mundo no saquinho. Fechou. Tcharam. E aqui o restante da coleção, 48 até os 63. Nossa, tem volumes lacrados coisa e vejam só ok então tem mais sorteio tem mais sorteio aqui tem do 1 até o 14 outro pacote um dois três e o volume 34 esses não estamos aqui eles estão mais amarelados quem okay. Próximo bloco aqui, o que, que temos aqui? Vamos ver, temos pacote com os 10 primeiros volumes de Monster da edição Conrad. Fiquei sabendo que não era pra ter saído em capa preta. Os japoneses não permitem fazer monster com capa preta. Não sei. Exigências deles. Eles não queriam capa preta e aí foi lá e lançaram com capa preta. Sei lá eu porquê. Tema, né? Continuando aqui para Mag Volume 1, inclusive tem um uma etiqueta aqui no saquinhos que foi o preço antigo que compraram. Pronto. Depois temos meruzaku Volume 1 também da editora Conrad. família Cura, esse aqui é o volume 3, tá lacrado. Inuyasha, meio tanco, volumes 67 e 86, mais amareledinhos, avulsos. I Am A Hero, volume 22, é o volume final, está lacrado. Também temos três volumes de Jujutsu Kaisen, 2, 4 e 10 lacrados. Um, Keion, o primeiro arco com os quatro volumes, está completo aqui, não tem o colégio nem o faculdade. Kingdom Hearts da editora Abril, volume 2, lacrado. Box de Kill a Kill. Veja só, eu gosto desse box. Parece que o Bill. Igualzinho, <laughs> né? A identidade. Será que era pra ser assim mesmo? Ou foi sem querer. Tem um rasguinho de leve aqui embaixo do box, tá? Coleção completinha. Mais uma coleção completa, deixa eu ver. Hellsing, edição antiga, tá? Do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 7, 8, 9, 10. Beleza do 1 ao 20, coleção completa meio tanque, e os volumes 1 e 2. Pra alguém começar aí. eu acho essa capa bem feia. Essa moldura aqui, essa tipografia, uff, Maria. O que mais? Hunter x Hunter, volume 34. Essa aqui é da edição antiga, tá lacrado. Em seguida, Hack, volume 1. E Honey Clover... Também volume 1, queria tanto ler Honey Clover Se aparecer uma coleção aqui eu não vou pôr a venda Eu vou ler primeiro Ah, eu vou sim Porque Até hoje eu não tive a oportunidade Quer dizer, tive oportunidade, mas eu sempre acabava vendendo antes Cabeção Tcharam. Pronto Próximo bloco Nós temos Vigilante, volume 1 Tá no saquinho My Hero Academia Smash Volumes 1 e 2. Em seguida, temos. Isso aqui. Tá. Volumes 19 e 23 avulsos de My Hero Academia. Ambos no saquinho do Capitão Negri. As pessoas não lacam, pelo que eu tô vendo. Tem gente que acha que não precisa colocar o blackzinho aqui pra, pra colar a aba. Mas por favor, gente, façam isso. Senão não faz sentido colocar no saquinho. Tem mais My Hero Academia aqui. Esse aqui é um pacote do 1 até o 17. Tará, volumes 1 e 2 estão bem mais amarelados que o restante. O que mais? Vamos para Mushoku Tensei. Pacote com os três primeiros volumes. Não sei se tem marcador aqui. Acho que não. Ok. Em seguida, Mashima En completo com dois volumes. Mob Cycle, volume 3. Gosto muito da arte de Mob Cycle. Partimos agora para Naruto Pocket, volumes 55, 56, 19, 42, 13, 21, 11, 57, 61, 59, 60, 58, 12 e 67. Diversos volumes a aí para completar a coleção de alguém. Acabou mais um bloco. Tem mais Naruto aqui, minha gente. Temos aqui os volumes 1, 2 e 3. Pacote de Naruto Gold. Esses aqui são com preço de R$ 24,90. E tem um monte de Naruto na edição. Na primeira edição do 1 até o 47. Não, não, é não? tá tudo, É tudo avulso, mas não tá na ordem numérica, porque eu tô vendo. Tem dois volumes 1. 2, 4, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46 e 47. Tem alguns buracos aqui nessa ordem, mas todo mundo aqui tá avulso para completar a coleção da galera aí. O que mais? Operação Big Hero completo com dois volumítios. Três exemplares da, da primeira edição de One Piece Red. Um dos exemplares aqui está bem mais amarelado. Tem exemplar lacrado e tem um aqui no saquinho. Seguimos para One Piece novamente, volume 57 lacrado. One Punch Man, volume 9 avulso. Volumes 1 e 2 também de One Punch Man, está com marcador. E novamente One Punch Man do 1 ao 3, também com o marcador aqui no meio. Bem tozinho aqui, subiu na mesa, deu um susto no tom. Partimos para Orange, volume 4, avulso. One Piece, volume 99. Bota ali junto com 57. O Jardim das Palavras, lacrado, esse aqui é muito bom. Nijigahara Holograph, volume único de inya muita gente procura esse aqui que mais, que mais, que mais, que mais. Pacote do 1 até o do 1 ao 12, 1 2 3 do 1 ao 12 o volume 19 avulso de Nana. Mais amarelados, quem vai comprar a reimpressão de Nana? Finalmente vai sair Nana, hein, minha gente? Quem diria, quem diria? Que mais. Temos a novel Chaco do 1 ao 3. Volume 3 é tão mais fininho. Perceberam? O volume 1 está um pouquinho mais desbotado. Temos diversos volumes avulsos aqui de Samurai X. Não dá nem para enxergar direito o número na, na lombada. Volume 1: 40, 20, 19, 18, 17, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 e o 3. Todo mundo aqui está avulso. Bem mais amarelados. Uma edição bem antiga isso aqui. O que mais? O que mais? Que mais? Vamos lá. Um, <laughs> Sanctuary, pacote do 1 ao 6. Também mais amarelados. Esse aqui era da minha coleção e coloquei para rodar. Street Fighter Alpha, volume 1. Sem Saída, volume 17, Avulso, Elacrado. Rosa Adversários. Completo, com 5 volumes Muito bem conservado Lambada também está inteira Volume 4 Ele tem uma marca aqui em cima Fechou? O que mais? Vamos para Pokémon Black and White Do 1 ao 6 Volumes 5 e 6 estão lacrados O restante está um pouquinho mais amarelado Aqui tem um box De Parasite completo Com 10 volumes, só que o box Ele já está bem detonado, tá gente? Box de Parasite. Fechou, fechou. Pacote do 1 ao 13 de The Seven Deadly Sins. Também levemente amarelado por cima. Mais um pacote dessa vez do 1 ao 11 de The and Magus Bride. Todos eles no saquinho. Bonitões. O que mais? Rama-meio, volumes 1 e 2. Um pouquinho mais amarelados Rurouni Kenshin, volume 1 Da última edição Aqui temos Record of Ragnarok, volumes 1 e 2 No pacote Fechou Os três primeiros volumes de To Love You, volume 1 Tá bem mais amarelado Em Seguida, vamos para Teng do 1 ao 6. Coleção completa tem 22 volumes. Esse aqui está saindo baratinho. Só você pode me ouvir. Do mesmo autor de Another. Partimos para uma coleção completa de The Promised Neverland. 20 volumes. Ah, tem um volume 20 repetido aqui. Lacrado. O restante está aqui na ordem certinho. Beleza? Coleção completíssima. Bora pra foto. Tá aqui o volume 20 avulso. Vamos agora para Uma Vida Imortal, pacote com os três primeiros volumes. Box de Wish, completo com quatro volumes. Yu Yu Hakusho, volume 12 lacrado. Não é da reimpressão, né? Que acabou de ser anunciado. Partimos agora. Para. Vinland Saga, edição antiga, do 1 ao 3. Novamente, Vinland Saga, volumes 20 e 21, lacrados e avulsos. Também temos Quack, patadas voadoras. Em seguida, We Never Learn, volume 1, para quem está fim de conhecer o título. O que mais? Temos pacote do 1 ao 5, de Wotakoi. Tá novinho, tá com card. Todos eles estão com os cards aqui. Fica até mais fácil assim. Depois tem. Volume 3 de Tower of God avulso. E Tower of God novamente. Dessa vez do 1 ao 3. O que mais? O que mais que vai mais, esquecer mais, que mais? Tem aqui Torico, volumes 6 e 7 avulsos. Vamos de figure? Temos figures hoje, minha gente, quem diria? Aqui tá só a caixa. Cadê as figures, caralho? Tá na caixa do lado. Na caixa do Nossa. lado? É. Tá. Deixa eu ver o que a gente tem de figure. Hum, caramba, não são essas aqui não. Então são lá do meio. É... Temos uma bem bonitona aqui do Tanjiro. Com a base. Impecável. Original. E ele tá acompanhando a caixa, tá? É, a caixa tá sem aquele, aquele suporte todo para ele não se movimentar, mas a gente deixa ele bem embalado para ele não balançar na hora de enviar, tá? Mas tá aqui a caixa original. Inclusive, acho até bom fazer a foto com uhum. a caixa. E tem uma aqui, minha gente, que. Nossa Senhora! Que coisa linda, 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 linda. Temos essa aqui da. Deixa eu tirar esse papel daqui. Vamos ver essa aqui da em Também com a caixa Olha que coisa perfeita, gente Olha isso Perfeita Esse aqui é o chicotão dela Encaixa aqui Tem que ficar bem paradinho, viu? Porque qualquer coisa desencaixa isso aqui, pelo que eu vi Essa aqui é a ponta Que vem aqui na outra extremidade Tá? Lindona, também com a caixa original. Fechou. Vejam só. Perfeito. Ah, vamos lá. E aí, para encerrar os bonequinhos do lote 173, temos Mulher Maravilha e Mago Negro do Yu-Gi-Oh! Na sua versão Funko. Bora para exemplares em japonês. O que, que vocês acham, pra gente? Vamos lá. Primeiro eu vou mostrar Shonen Jump. Temos mais uma pilha. Desmontou, né? Sabia que ia desmontar. <laughs> Sabia que ia desmontar. Mas tem que ficar paradinho, viu, gente? Não é para ficar mexendo muito nisso aqui, não. Beleza. Vou botar aqui a aqui do lado. Vamos de Shonen Jump. O que, que tem de Shonen Jump? Temos capa de Nisekoi. One Piece. Mais uma capa de Toriko. Uh, esse personagem aqui que eu nunca sei qual o nome Mas ele sempre aparece Esse aqui eu também não conheço Esse aqui também não conheço Mais uma capa de One Piece Capa de... Não é Gintama Não é Gintama, parece, mas não é Gintama Que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Gente, que diabos isso aqui? Kuroko no Basket Temos Assassination Classroom e tem um aqui que tá sem... Contra capa? Não, tá sem capa. Esse aqui vai pra doação. Tem que lembrar que vai pra doação. Ah, esse volume 18 tá com a contra capa rasgada. Tem medaca box na capa. Esse aqui é famosinho, mas eu nunca sei o nome. Que mais? Que mais? Belzebub. Adorei a capa. Haikyuu. Também temos. Gente, o que é isso aqui? Black Butler? Que diabo é isso aqui, gente? O que mais? Bakuman Esse aqui eu não sei o nome Mais uma vez, Bakuman Essas são as jumps Do lote 173 Vamos agora para mangás Em japonês O que, que tem aqui de mangá japonês? Coleção completa, essa aqui tá um pouco desbotada De Miyuki Do Adachi, tá completinho Com 12 volumes aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11, 12 Tá bem mais amarelado, alguns têm carimbo da biblioteca que vendeu pra gente. Totalmente em japonês e complete, tá? É, algumas lombadas vocês vão ver que estão mais desbotadas que os outros. Esses adesivos aqui a gente vai tirar depois, tá? É, temos volumes avulsos desse mesmo título, tá? Que não completaram a coleção. Super anos 80, né? Olha isso aqui. Super, super, super anos 80 Massa Ai, caramba, eu tô batendo na câmera toda hora Vamos colocar esses aqui Esses aqui vão avulso Deixa eu colocar a câmera um pouco mais para cá Pra dar espaço Vamos lá O que mais que a gente tem de japonês aqui Do mesmo autor De Century Boys E Monster, temos Iwara Do 1 ao 3 Que bonitinho Adorei a capa desses aqui. Também tem os volumes 1 e 2. E a Vulsos temos os volumes 5, 11, 12, 13 e 15. Umas capas muito legais. Gostei, gostei. O que mais? O que, que é isso aqui? Ring Nicaqueiro, gente. Quem diria? Tem mais desse aqui. Tem mais esse aqui em outro lugar. Ele vai aparecer de novo. Ring Caqueiro Esse aqui é o volume 13. Tá bem detonadinho Ih, tá até meio colada aqui a, a orelha Parece que Não sei muito bem o que aconteceu aqui Acho que colou a capa e enfim Esse aqui tá um pouquinho zoado Vamos colocar um aviso, ó uhum. Ele tá um pouco mais zoadinho Então esse aqui vai sair bem barato Coloca aí um aviso nesse Também temos RGV Da volume 10 em japonês então né? Página colorida aqui. Gente, que violento. que mais? Esse aqui. Como é que pronuncia isso aqui, gente? 3x3 as 3:3 eyes volumes 1, 4, 5, 6, 7, 11, 12 e 14. Eles estão com a etiqueta do, do antigo vendedor. Eu preciso tirar aqui para antes de colocar no site. Etiquetinha do sebo onde eu garimpei. É, esse voluminho ele tá com a, a sobrecapa um pouco comidinha de cupim de traça. As capas são maravilhosas! Gostei muito das capas. Acho que pode ser interessante para algum colecionador. Porque elas são muito bonitas mesmo. O que mais? Vamos lá. É, vem pra cá, vem pra cá. Pá, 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 pá. Tem bastante mangá em japonês hoje, minha gente. Um, coleção quase completa de Touch. O Salo falou para mim que esse aqui é o mais famoso do Haddad Tá do 1 até o 24, se não me engano, vai até o 26. Sacanagem, né? E ele tá bem conservado, só o volume 10 tá com uma diferença aqui na lombada, mas não é de desbotado, é, acho que é da edição mesmo. Vocês estão vendo aqui que tem uma uma diferença na nos tons. Tá mais amarelado. Quase completo, gente. Quase, quase, quase completo. touch ah, fechou. vem pra cá. O que mais? Da mesma autora de Fushigi Vejam só. Esse aqui é o Shinsuki Miman. Completo com três volumes. Bonitinho. Eu gostei muito do, de Fushigi Eu queria ler outras obras da autora que mais? Volume de carecano em japonês. Esse eu garimpei. Achei num sebo. E eu falei, opa, vai valer a pena levar pro pessoal lá no site. que mais? Temos diversos BLs aqui. Aí. Alguns BLzinhos. Vai aparecer mais, não tem aqui mais. BL. Isso aqui, na verdade, é fanmade. Né, um compilado de autoras e autores que fizeram fanfics com personagens de Shurato, CDZ. Uh, nem lembro os outros títulos. Então tem diversos traços bem datados, mas eu gosto muito de ver como era a arte na época. Tem muita coisa de Shurato aqui. Eu não sabia que a mulherada pirava tanto com fanfic de Shurato. É até meio engraçado. E é isso. Belezinhos. Alguns se chamam. como é que é? é pullbacks Tem essas revistas. Ah, tá pullbacks Fresh Comics, aqui, Seia Melon Hearts. Aqui tem CDZ. Aqui tem CDZ. É, é mal barato. Criatividade vai longe. Seiya B.C. Panic, Shurato Makahiten, Shurato Nijiro Tenshi, Shurato, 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 Shurato. Esses dois aqui são iguais, inclusive. Só que um tá com a lombada um pouco mais desbotada, esse aqui tá com a lombada bem desbotada. Mas é isso, vários belezinhos aí para coleção de alguma fujoshi. O que mais? Dois volumes de Yurusei Atsura, volumes 17 e 18, na versão anime. Então eles são totalmente coloridos, com papelzinho kushê. Tem esse volume único aqui, Girl, de Atsuki Kodou. Não sei se é um GL, é um, um Girl's Love. Pode ser, tem cara. Pela capa, pelo nome, não sei. Não sei mesmo. Mas vejam só, Girl, volume único. GTO, volume 9, também em japonês. O que mais? Uh, Jump Remix? Isso aqui é um uma revistão enorme. Alguma coisa músculo. Algum algum cliente tinha vindo aqui e falou que era alguma coisa músculo. Aqui o que eu tinha falado. O e Caqueiro, volumes 8 e 9. Esse aqui a capa não colou na sobrecapa. Esse aqui também não. Perfeito. São os volumes 8 e 10. é hum. curumada. Sempre fazendo um ceia novo. O que mais? Falando em ceia... Opa, esse aqui vai... isso aqui o pessoal vai pirar. isso aqui o pessoal vai pirar. Temos aqui CDZ, minha gente. Em japonês. Aqui tá do 1 ao 21. Sim, quase completo. Que droga, né? É, temos diversos pacotes. Tem do 1 ao 8, do 1 ao 12. Tem esse do 1 ao 21. Tem volumes avulsos. Tem o volume 1 avulso também. Procurem lá no site. Todos eles com essa mesma conservação. Alguns vem o carimbo da biblioteca que vendeu pra gente. Alguns estão mais desbotados que os outros. Eles tomaram bastante sol. E é isso. Mas C desenho japonês. Finalmente apareceu aqui na loja acho que é a primeira vez que mais que temos em japonês que mais que mais temos City Hunter esse aqui eu já vi a abertura do anime várias vezes eu super me interessei por conta da qualidade da animação não me interessei tanto por conta desse personagem principal que é aquele palhação mulherengo que não sei o que eu detesto esse tipo de protagonista mas tá aqui City Hunter eu sei que ele é bem queridinho aí pelo público aqui tá do 1 até o 22 temos outros volumes avulsos também. Se não me engano, tem o volume 1 avulso. Para quem curte o mangá. que mais? Ah, esse aqui eu lamentei muito que veio pouco. Só vieram dois exemplares de George's Bizarre Adventure em japonês. Que pena! Volumes 9 e 12. Infelizmente, na hora que eu vi na caixa, eu falei: Nossa, tomara que tenha vindo uma caixa inteira dele. Mas não. Infelizmente, só os volumes 9 e 12. Outro que veio bastante nesse lote de mangás japoneses Foi Rokutonoken Temos aqui um pacote do 1 ao 11 Mesma coisa, temos avulsos Pacotes menores E ó, direto dos anos 80, meus queridos Lá no Japão Rokutão um só As capas Todo mundo mais amarelado Fechou? O que Mais Street Fighter, esse aqui eu nunca tinha visto, gente. Nunca tinha visto. Arte, a arte da capa tá bem feia, mas aqui dentro tá até que legal. Mas a capa tá bem feia. Street Fighter Volumes 1 e 2, acho que tá completo isso aqui. Será que é igual o Alpha? O que mais? E pra finalizar já, vamos finalizar. Tem mangá de gato, gente. What's Michael? Pacote do 1 ao 5. Ai que bonitinho. Gente, que coisa magotosa. Olha, gente. Ai, não me aguento. Não me aguento. Deve ser muito legal. E é isso, minha gente. Mais um lote triplo aqui na loja do Capitão Nigueira. Espero que vocês tenham curtido. Episódio 173. Se inscreve, deixa o seu joinha aí. Compartilha com os amigos. Mande sua missão, mande o lote que você queira vender pela loja do Capitão Neguini. A gente se vê no episódio 174, segunda-feira que vem. Ah, não, é verdade, em dezembro vai sair tudo na mesma semana, tinha esquecido. É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Câmbio E é desligou.